Olá, eu sou a Mariana do blog Meias Marias e este é o meu podcast, um podcast sobre costura, tricô, crochê e outras manualidades a que eu me vou dedicando no meu dia-a-dia. Hoje é sexta-feira, dia 31 de dezembro e este é o último vídeo do ano. A minha ideia é ainda fazer uma espécie de um balanço deste ano que passou e honestamente eu queria ter gravado este vídeo mais cedo, mas é a vida, não consegui. Hoje, para conseguir cumprir com este meu objetivo e porque acho que é importante para mim fazer este balanço e fechar, de certa forma, terminar este ano, estou a fazer o vídeo numas condições um bocadinho diferentes daquilo que é normal, porque eu não estou em casa. O sítio onde eu estou não tem condições para fazer o vídeo, porque ou corro com toda a gente de casa, ou então o vídeo fica com o som de tudo aquilo que está a passar à minha volta. E por isso resolvi fazer o vídeo dentro do carro, porque ainda é o sítio onde eu consigo estar mais ou menos isolada e garantir que não há demasiado ruído de fundo. Então, passando agora ao meu objetivo, eu comecei o ano de 2021 com uma lista de coisas que eu queria fazer este ano. Eu acho que já comentei convosco, eu costumo ouvir um podcast que é o Happier, e uma das coisas que é sugerido nesse podcast é, no início de um ano, fazer uma lista de coisas que não é propriamente uma lista de objetivos, mas é uma lista de coisas que, de alguma forma, nos vão fazer felizes durante o próximo ano. São pequenas coisas que nós queremos fazer, ou pequenos hábitos que nós queremos implementar, ou, sei lá, coisas às vezes até muito insignificantes que de alguma forma possam contribuir para o nosso bem-estar. E então, eu para 2021 não fui muito ambiciosa por causa de toda esta questão do Covid, não é? Porque haviam várias coisas que eu queria fazer que tinham muito a ver com pequenas viagens e com ir com as miúdas ver determinado tipo de sítios e que, atendendo a esta conjuntura toda, acabou por ficar mais ou menos em suspenso. Então eu trouxe coisas para fazer, trouxe pequenos objetivos para fazer, e desses 13 eu fiz garantidamente 1, 2, 3, 4, 5, 6 completamente. Portanto, não está muito mal, foi quase metade. Depois houve alguns que eu fiz, mas não da forma como tinha proposto, ou não até ao fim. Fiz alguns passos no sentido de lá chegar. Pronto. Para este ano, ou para o próximo ano, eu já tenho alguns itens. Portanto, isto supostamente eram 21 coisas para 2021. E eu, na altura, só defini estas 13. E de facto, não estou descontente, porque houve coisas que, entretanto, achei que não fazia sentido dar continuidade e outras que comecei a fazer e que não levei até ao fim por não ser totalmente oportuno neste momento. Pronto, também não me quero estar a alongar muito sobre isto. O que eu vos queria dizer é que para 2021 eu tinha definido... devia ter desligado aqui as notificações, porque isto hoje está um bocado complicado, não é? É o último dia do ano, não sei o que é que está a passar. Bem, era suposto ter definido 21
21 coisas para 2021 e eu defini 13. Para 2022, não sei se vou definir as 22 coisas para 2022. Pronto. Sei que há algumas coisas que eu já tenho definidas, mas também uma coisa que eu não gosto de fazer é fechar todas as possibilidades no início do ano, porque acho que há muita coisa que vai acontecendo à nossa volta e que nós vamos tendo, sei lá, de certa forma, eu gostava de fazer isto. Vamos sendo confrontados com outras coisas e depois, mais tarde, faz sentido acrescentar esses pontos na lista. E, na verdade, até ao lavar dos cestos é vindima, portanto, não há nada que me impeça de chegar ao dia 31 de dezembro e dizer, não, eu quero mesmo fazer isto e isto ainda entra nesta lista porque eu quero fazer e vou aproveitar o último dia do ano para fazer. Pronto, é mais ou menos essa a filosofia. Por isso, eu também nunca deixo a lista fechada logo no início do ano. Depois, este ano tinha também definido uma lista de make nine para a costura e uma para o tricô, pronto. E esta foi a minha lista de make nine. Destes nove, deixa-me pensar, o que é que eu fiz? Não fiz nada, basicamente. Só fiz as calças aqui. Esta continua em stand-by para fazer. E não fiz mais porque não consegui organizar o meu tempo de forma a conseguir lá chegar. A roupa interior continua na lista. Refazer o indigo dress num tipo de tecido diferente também. Fazer calças de ganga ainda está nos meus planos. Este vestido, penso que não, mas entretanto saiu um outro também da Sew Over It que eu acho que prefiro. A saia, não sei. Ah, talvez não. Este é o Danny Dress que eu ainda quero fazer na ganga bordada. E este era um vestido que eu tinha feito o ano passado e que me deixou de servir, pronto, porque como eu perdi peso ficou muito, muito largo e que eu queria refazer, mas depois, como no verão acabei por. Os meus planos de férias foram basicamente ficar em casa e pintar a casa, eu achei que não fazia sentido estar a fazer um vestido porque não ia passar assim tanto tempo na praia, portanto. Acabou por ser um daqueles projetos que não acabou por deixar de fazer sentido. Pronto. Depois, o meu make nine do tricô, eu tinha aqui um casaco. Este é o All of the Lights da Rory Locatelli. Este eu já o comecei a fazer, já o tinha começado a fazer e desmanchei-o porque achei que o fio que eu estava a usar eu estava a fazê-lo com brusca. Nas cores naturais, mas achei que ficava demasiado rústico, não era bem o aspecto que eu queria que ele tivesse. Portanto, quero refazer este casaco com outro fio, embora, pronto. Não sei quando é que isso vai acontecer, mas continua na lista. Isto foi um casaco que eu também queria fazer, mas não sei se entretanto faço. Este é o Amália. Eu acho que este, não sei se o vou tirar definitivamente da lista ou não. Depois, as Winterbands eu fiz, no início do ano, fiz. Esta é para tirar. Este é o Balada, eu acho que é para fazer. Estas são as meias das casas de Hogwarts, são para fazer ainda. Este é o The Daydreamer Sweater, é para fazer. E a Pangolin, estou quase, quase, quase a começar. É claro que, para além disto, estas eram 9 que eu tinha na minha lista. Não fiz, portanto, 9 e 9 são 18. Não fiz a maioria destes 18 que me tinha proposto, mas, na verdade, eu acabei o ano com 46 projetos acabados. E uma das coisas que eu acho que foi positivo foi me ter dado ao trabalho de escrever tudo aquilo que fiz. Pronto, há aqui efetivamente coisas que são pequenas. Ah, mentira.
Eu fiz o indigo dress de flanela. Estava a dizer que não tinha feito o indigo dress, mas eu fiz, já fiz o indigo dress. Estão a ver porque é que isto é importante? Porque na minha cabeça eu tinha feito o indigo o ano passado. E não, eu fiz o indigo dress ainda no início deste ano, quando ainda estava em teletrabalho. Pronto. E eu acho que é importante fazer esta lista porque às vezes as coisas baralham-se também na nossa cabeça. E há coisas que às vezes a gente faz. E, por exemplo, aqui que eu pus na minha lista, quando fiz as mini suéteres, que são projetos pequeninos e que nós temos tendência a não contabilizar. E depois a gente olha e pensa, como inicialmente o nosso plano era fazer determinado tipo de projetos e não os fizemos, chegamos ao fim do ano e pensamos, epá, não fiz nada. Não fiz nada, não consegui fazer nada daquilo que queria. E esta lista ajuda-me a perceber exatamente o contrário, que é, embora eu não tenha conseguido cumprir, nem de longe nem de perto, com estes make nine, porque na verdade do que está aqui, por exemplo nesta de tricô, o que está aqui, a única coisa que eu fiz foi isto. A verdade é que eu fiz uma data de projetos de tricô e concluí uma data de projetos de tricô, pronto. E se eu olhar para esta make nine, fico de certa forma triste, não sei se é triste, se é o adjetivo certo, mas pronto, porque escolhi 9 projetos e destes 9 só fiz um. E a mesma coisa na costura. Eu tenho 9 projetos e, pelo que percebi, fiz o índigo só e as Ultimate Trousers. E quando a gente vem ver a lista das coisas todas que eu fiz, são 46 projetos acabados, que eu acho que não é nada mal para um mês que tem 12 anos, para um ano que tem 12 meses. E portanto, sim. Acho que não foi um ano assim tão pouco produtivo quanto isso. Depois, outra coisa que eu fiz este ano, por graça só, foi guardar no meu caderno agora esqueci-me do nome destas coisas. As fitas. O caderno está cheio de coisas a mais, não é? As fitas dos fios todos que eu usei nestes projetos. Pronto. E em termos de projetos, em termos de review do ano, é isto. Basicamente, foi o ano possível, penso eu. Ok. Acabo o ano ainda com alguns projetos pendentes nas agulhas, o que também não é novidade nenhuma. Na verdade, não há assim grande update relativamente ao último vídeo que eu fiz. O meu Natal do Aconchego continua mais ou menos na mesma. O cachecol das casas de Hogwarts, dos Hufflepuff, eu vou agora, quando regressar a casa, vou encomendar o tecido para fazer o forro tal como tinha pensado e vou bloqueá-lo, mas também não é uma coisa que eu consiga fazer agora. E aquilo que eu fiz nos entretantos foi duas coisas. Primeiro foi começar o casaco para o meu marido e comecei precisamente pelas mangas e acho que não vos tinha mostrado o modelo. É este casaco, com a diferença de que não vai levar nada destes desenhos. Eu vou fazer o modelo, mas sem os padrões, porque ele não gosta de padrões. E isto tem a vantagem de ser um casaco, aqui não se nota muito, mas é um casaco raglan, e portanto eu vou fazer as mangas, e depois faço o tronco de baixo para cima, e depois junta tudo e começa a fazer as diminuições. Pronto. Muito simples. E é isso, estou a fazer as mangas. Já vos tinha dito que estava a usar o Alasca para fazer isto e basicamente é isso. Depois, estas é que eu acho que entretanto não tive a oportunidade de vos mostrar, que são as minhas, ai Jesus, não partas o fio, as minhas meias do Castone da Consoada, da Noite de Natal. E estas, eu estou a usar um modelo da coleção da Miss Marple,
que eu, por acaso, gostava de vos dizer que tenho aqui, mas não tenho. Eu já vos, acho que já vos tinha mostrado. Isto são as Damson Jean Socks. Estou aqui. Os meus papéis estão sempre todos dobrados, não é? Porque, enfim, é aquelas coisas giras. Deixa lá ver se eu tenho aqui alguma fotografia. Ah, estão aqui. Pronto. São as Damson Jean Socks. Tem aqui estes padrõezinhos que são feitos por estes pontinhos. E este fio eu estou a gostar muito. A parte, isto, começa-me de baixo para cima, pronto. E eu, por acaso, não sei porque, acho que isto é o segundo par de meias que eu faço de baixo para cima. E estou a gostar muito. Não sei se não estará a ser. Se não passará a ser o meu método preferido. Pronto. Isto porque eu tenho um bocado. O canelado desmotiva-me, na verdade. Mas estas também não têm canelado, portanto não é para aí. Mas, passando à frente, o fio é o pós-pés, da Dyed by Alfinete. E é aquela cor das meias de Natal que eu comprei à Paula. E eu acho que combinam muito bem com este modelo, porque tem uma variação relativamente pequena na cor e acho que funciona muito bem com o padrão da meia em si. Pronto, estas meias vão ser para mim e, portanto, vão andando, é um projeto pequenino. E a última coisa que eu tenho para vos mostrar é o meu Shale Florence, que eu comecei, porque eu acho que fica bem, mas que na verdade foi só mais para meter a mão e testar do que outra coisa. Pronto. Que é este. Esta é a versão que está em cor de rosa, mas pronto, eu não estou a usar nenhuma destas cores. E isto começa por se fazer estas florzinhas todas. E depois é que se pega e se faz o shale. Pronto. Este é a versão em azul, só para quem não conhece. E eu comecei precisamente a fazer a primeira flor. Pronto. Quero-vos mostrar, mas isto está aqui preso na agulha, porque eu sou muito preguiçosa quando monto as agulhas. E portanto, isto devia estar bem apertado e não está. E agora está-me a irritar. Sai daí. Opa! Já está. Pronto. E eu ainda tenho aqui algumas pontas para rematar, porque de facto isto em pontas para rematar é um projeto muito rico, mas o que isto tenta esconder para vos mostrar era a florzinha sem interferência. Pronto. Isto é a primeira flor. Claro que isto vai exigir uma boa blocagem, porque elas estão assim. Eu ainda pensei, como eu tenho sempre tendência para alargar a malha, pensei em descer o tamanho da agulha, só para ver se elas ficavam mais pequeninas, pronto. Mas acho que não. Acho que vou manter assim, porque eu acho que isto fica engraçado, é fluido, porque é um shale e tem que ficar confortável, pronto. Depois, o que é que eu vou ainda experimentar? Isto leva aqui estas bubbles, e estas eu fiz em tricô, e o esquema tem instruções para fazer, portanto, isto em tricô ou em crochê. Eu, como me esqueci de pôr a agulha de crochê na mala, acabei por seguir as instruções em tricô, mas entretanto achei aqui uma retrosaria e comprei uma agulha 2,5 de crochê e quero ver se entretanto ainda experimento para perceber o que é que é mais, por um lado, o que é que fica mais bonito e o que é que é mais rápido, não é? Pronto. Porque em tricô faz-se bem, só que é vira, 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 vira. E no crochê não vira tantas vezes, né? É mais fácil. Pronto. Mas enfim, eu acho que fica muito gira. Eu estou a gostar muito das cores que eu escolhi. E este fio também importa dizer que também é da Dyed by Alfinete, é o Sul. E foi um fio que a Paula fez o favor de tingir
especialmente, por especial favor, e eu estou a gostar, estou a gostar muito, pronto. Depois as flores são alternadas, não é? Uma cor, outra cor, uma cor, outra cor, pronto. No meu caso não vai ter muita variação de cores, porque isto basicamente vai ser a próxima flor é roxa, com o centro ali em amarelo, e esta parte daqui no lilás, pronto. E é, basicamente é isso. Depois o Shaila é verde, eu também já vos tinha mostrado. E pronto, e tem pontinhas muitas para rematar, vai ser sempre muito interessante. E que eu vou tentar, se não for perdendo a agulha, que é o que me acontece com frequência, vou tentar ir rematando à medida que vou fazer. E é isto, acho que não me esqueci de partilhar nada convosco. 2021 foi, ou voltou a ser, um ano desafiante. Eu não posso, honestamente, não posso queixar. Acho que foi um ano que teve, para mim, em termos pessoais, tanto de desafiante, como de coisas boas. Acho que me deu tanto, deu-me na proporção daquilo que me desafiou, vá. E apesar de todas as limitações e de tudo o que... com tudo o que fomos confrontados, acho que não, sei lá, podia ter sido muito pior. Mas pronto, para 2022 eu tenho alguns planos que quero falar deles num episódio dedicado, e para já eu acho que vou acabar o vídeo por aqui. Quero aproveitar para vos agradecer por terem feito parte de uma das coisas boas que 2021 me trouxe, que foi este, de certa forma, este estreitamento de relações com várias pessoas desta cultura, vá, da cultura do tricô e das manualidades. Começou de uma forma muito positiva com a iniciativa da Naná, do Snail Mail, que eu acho que foi muito boa para aproximar pessoas e para quebrar o gelo, de certa forma, com algumas pessoas que se movimentavam neste universo. E depois o meu call foi uma experiência extremamente gratificante, e não teria sido de outra forma se vocês não estivessem lá para tornar esta iniciativa também tão, tão especial. Por isso, quero agradecer-vos por estarem desse lado, e por tornarem isto também tão, tão especial para mim. E quero também desejar-vos um excelente 2022, que vos traga tudo aquilo que vocês precisam, e acima de tudo, que não vos falte nada, incluindo saúde, que eu acho que é cada vez mais uma premissa que nós vamos tendo, é que, de facto, sem saúde, tudo o resto fica difícil, não é? Portanto, os meus votos são esses, que não vos falta saúde, porque o resto a gente, melhor ou pior, vai fazendo. Portanto, olha, divirtam-se hoje, aproveitem ao máximo o último dia do ano, gozem esta passagem de ano, e que 2022 seja um ano excelente para toda a gente. Um beijinho grande. Obrigada por estarem desse lado. Vemos-nos em 2022. Tchau.